Ho, Feliz Natal, gente! Sejam bem-vindos a mais vídeo aqui no canal e hoje vou reagir mais uma música natalina gringa e eu vou reagir a música de outro gringo que também reage vídeos do Brasil, músicas do Brasil e a música que vou reagir se chama It's Christmas for Everyone, Tin Man and Sparrow Official Lyric Video e a música é da banda Tin Man e Sparrow que é também o Frank Valkyria, talvez vocês conheçam mesmo. Então, como sempre, link na descrição para este vídeo dele, deixem seu like também, inscrevam-se no canal e deixem seu comentário também. Então, vamos lá. Christmas for everyone. Natal para todo mundo, todos, né? Nossa. Eu gostei do chapéu. Posso me vender resumido. Isso é legal. Isso é legal. Gostei do ritmo. Meio triste, na verdade. Ah, só árvore bonita. Decoração de Natal temos. Nossa! Bom, acho que essa música resumiu basicamente o nosso Natal de 2020 que temos, né? Que é meio
meio difícil, né? Pode ser. Mas eu gostei, bicho simples, mas efetivo, né? A mensagem foi clara também. Eu gostei das letras e da melodia também. Muito bonito, muito calmo, né? Mas muito bem feito, né? Simples, mas ótimo. Essa música merece muitas mais visualizações. Porque ela mostra bem a verdade deste ano, né? Ótimo, gente! Deixem seu like se vocês gostaram. Espero que gostaram. E com esse vídeo eu vou fechar esse quadro de Natal. Espero que vocês tenham tido um bom Natal. Aproveitaram pelo menos o tempo em família, que se isso for possível. E muito obrigado por assistir. Feliz Natal!